Olá pessoal, nesse vídeo eu quero responder a pergunta do Davi Nunes. Davi Nunes é um inscrito no meu canal e ele perguntou a respeito da harmonia dos acordes, né, que eu usei naquela última postagem que foi Clone Jazz Improvisation. E ele queria saber como é que eu fiz aqueles acordes naquele blues. Então esse vídeo vai ser especialmente para responder a pergunta dele. E eu quero mostrar passo a passo, bem didático e bem dividido, tudo que eu fiz naquele vídeo. Primeira coisa é que no blues tradicional, a harmonia só tem três acordes, né? No caso do blues e sol, vai ser um sol com sétima, primeiro grau, um dó com sétima, quarto grau, e um ré com sétima, quinto grau. Então você vai ter na harmonia mais tradicional de blues, que é o slow change, quatro compassos em sol, né, que é o primeiro grau. Agora dois compassos em dó, que é o quarto grau. Mais dois compassos em sol, primeiro grau. Um compasso em ré, que é o quinto grau. Um compasso em dó, que é o quarto grau. Um em sol, que é o primeiro grau. E quinto grau de novo, mais um compasso, que seria o turnaround, ou o retorno harmônico. Então essa é a harmonia mais tradicional de blues que existe. No fast change, que é a troca rápida, então esse que eu fiz foi o slow change, onde a gente fica quatro compassos aqui no sol com sétima até trocar para o dó. É por isso que é chamado de slow change, né? A troca é lenta. Então a gente tem também o fast change, que a troca é rápida. Então a gente fica um compasso no sol e um compasso já no quarto grau no dó, e volta para o sol mais dois compassos, e o resto tudo igual, dois em dó, mais dois em sol, um em ré, um em dó, um em sol, e o turnaround, que é o retorno harmônico. Então essa é a harmonia tradicional de blues. Só que ali eu fiz o blues mais sofisticado, o blues jazzístico, onde a gente usa acordes com notas estendidas, né, nonas, décimas primeiras, décimas terceiras, e também alguns outros acordes, fazendo progressões 2-5-1, preparando o próximo acorde, fazendo substituto do quinto grau, né, ou subquinto, também para aproximar o outro acorde, né? Então a gente usou uma progressão um pouquinho diferente, e eu quero mostrar como é que eu fiz aqueles acordes e como seria essa variação de acordes dentro do blues mais moderno, mais jazzístico, né? Um blues mais sofisticado. Então vamos lá, a primeira coisa que eu fiz foi trocar o acorde do primeiro grau de sol com sétima para um sol 7-13 nessa formação aqui, ó. Sol 7-13. Então eu fiz sol 7-13 e eu usei o fast change. Fiz um compasso em sol. No segundo compasso eu já fui pro dó, só que aí eu fiz dó com sétima e nona. Muitas vezes eu faço esse acorde com a pestaninha no terceiro dedo, né? Porque aí eu posso colocar a décima terceira aqui também, se eu quiser. E esse sol, ó, eu posso pôr a décima terceira também, fazendo uma pestaninha com o quarto dedo. Essa pestana aqui com o terceiro dedo não é muito fácil de fazer no início, mas o macete é o seguinte: você toca com o dedo um pouquinho virado para frente, joga o dedo 2 em cima dele, porque o dedo 2 vai segurar o dedo 3, fazendo um espaço para a quarta corda não abafar, para a quarta corda soar bem aqui, ó. Porque eu preciso ter o dedo 1 aqui na quarta corda, casa 2, ó, na nota Mi, e tem que soar, ó. Então eu faço. Sempre fazendo aproximações cromáticas, né? Isso fica muito bom. Posso fazer também, ó, tá vendo? Descendo, que seria o subquinto aqui, do quarto grau. Ou subindo. Qualquer uma das duas são bem-vindas, né? Aí, depois eu faço
dois compassos aqui no sol, né? Só que em vez de fazer dois completos, eu faço um, o terceiro eu faço um 2-5 do dó, que é o ré menor, sétima e nona, sol 7-13, substituto e cai no dó. Então fica mais ou menos assim, ó. Tá? Então tudo até aí. Mais um compasso aqui no dó e depois um compasso no dó sustenido diminuto. Aqui eu posso fazer sempre as inversões, porque a cada um tom e meio é o mesmo acorde, não é? Eu tenho um vídeo sobre isso, simetria, né? O acorde diminuto, as inversões dele se repetem. Então a cada um tom e meio é ele mesmo invertido. Então eu posso fazer. Mais um compasso de sol. Lembrando que a levada você pode fazer tanto um tipo de swing, né? Uma batida por tempo. Ou você pode fazer um estilo de metais, né? Ou instrumentos de sopro. Quando você tem uma outra sessão rítmica tocando, você não precisa fazer essa levada. Você pode fazer com um ritmo parecido com os arranjos de sopro, né? Depois desse sol com sétima, a gente faz uma sequência um pouquinho diferente do blues tradicional. A gente coloca o sexto grau, né, do sol aqui, que é o mi, só que com sétima. É o sexto grau maior ou alterado. Coloca a nona aumentada aqui, ó. Depois, lá com sétima, segundo também maior com sétima, né, do tom de sol. E o quinto de sol, que é o ré com sétima. Então eu faço primeiro, sexto, segundo, quinto. Tá. Quinto. Aí depois eu repito isso, em vez de um acorde por compasso, né, igual aqui, eu faço um a cada dois tempos, dois por compasso. Né, fazendo um turnaround. Seria o retorno harmônico, né, para voltar. Primeiro, sexto, segundo, quinto. Todos com sétima, né? Acordes maiores com sétima. É, esse turnaround eu também faço no início daquele blues, né? Eu faço aqui, ó. É um sol com sétima maior, deu uma modificada aí, aparecer mais com os standards, né, de jazz. Sol sustenido diminuto, porque sol sustenido diminuto substitui o sexto grau aqui, ó. O Mi 7 com nona menor, né? Sexto grau alterado, é um substituto. Lá menor com sétima e nona, segundo grau. Quinto grau, Ré com sétima e nona menor, né? Quem está inscrito lá no meu curso de jazz, ele sabe por que dessas substituições aqui, né? São essas aqui, ó. Sol com sétima maior, sol sustenido diminuto, Lá menor 7 e 9, Ré 7 com nona menor e décima terceira, né? Só que com baixo aqui no Fá sustenido. Esse arranjo é bem interessante, né? Esses voicings, ó. Esses voicings são bacanas porque você tem aqui na ponta uma nota Si que nunca muda, ó. Ó. Todos os acordes têm esse Si, ó. Do sol ele é a terça, do sol sustenido ele é a terça de menor, do lá menor ele é a nona, do ré 7 com nona menor ele é a décima terceira. Aqui na segunda voz
você tem um Fá sustenido que vai andar de Fá sustenido para Fá, Mi, Mi bemol. Então ele caminhou. Então eu vou fazer as duas vozes mais agudas, ó. E é por isso que isso soa bonito, né? A terceira voz começa no Ré, repete, fica no Ré pro Sol sustenido. Agora cai pro Dó aqui no Lá menor e fica no Dó também no Ré, onde ele é a sétima. Então, ó, no Sol o Ré é a quinta, no Sol sustenido o Ré é a quinta diminuta, no Lá menor cai pro Dó, que é a terça, e no Ré com sétima e nona menor ele é a sétima. Então as três primeiras vozes, ó. Agora colocando a voz mais grave, né? Que ela faz Sol, Sol sustenido, Sol, Fá sustenido. Ó. Então a construção desses voices está todo baseado nessa harmonia, né, de vozes, né? Onde você tem um movimento oblíquo, uma voz parada e a outra caminhando. É, se você pegar aqui, você vai ter um movimento oblíquo algumas vezes, um movimento direto outras vezes, não é? E assim vai. Você tem movimento contrário também, se você pegar o baixo e essa voz aqui, ó. Bem interessante, né? Depois movimento direto. Então, esse caminhamento harmônico é que faz isso aqui ficar bonito. Então, ainda na introdução, eu uso uma sequência aqui do primeiro grau com sétima, sexto grau maior com sétima, segundo maior com sétima e quinto com sétima, que é Sol com sétima, Mi com sétima, Lá com sétima e Ré com sétima. Só que eu não faço o acorde inteiro, eu faço só o trítono, que é um intervalo de três tons entre a terça e a sétima de cada acorde desse. Então, eu pego o trítono de Sol, trítono de Mi, trítono de Lá, trítono de Ré, e vou aproximando os baixos. Essa digitação aqui mantém fácil a parte técnica. É, quem quiser saber mais sobre trítono, basta ver o meu último vídeo, onde eu falo sobre isso, e lá eu explico direitinho como é que funciona a substituição e aplicação desses trítonos. Eu tenho um vídeo também que mostra acordes dominantes feitos com base nos trítonos. São umas formas bem bonitas, né? Se você quiser usar trítonos de uma outra forma, né? Fazer acordes de um jeito mais sofisticado, ó, Sol com sétima. Isso é um Sol com sétima. Isso aqui também, ó. Sol com sétima, Sol com sétima. Não é? De uma forma mais bonita, né? Se você quiser fazer, ó, Sol com sétima, Sol com sétima. Ó, Dó com sétima agora. Posso tocar um blues inteirinho só com esse tipo de acorde. Não é? Trítono e baixo, né? Tem um vídeo sobre isso, aplicação dos trítonos. Agora eu vou gravar essa base que eu fiz no Loopstation e depois a gente vai sobrepor uma outra linha de Walking Bass sobre ela. Vocês vão ver como é que fica, ó. Vou gravar aqui no loop essa harmonia aqui. Beleza, então essa foi a nossa base, né? A harmonia daquele blues. Agora, uma outra coisa que eu fiz ali foi usar o Walking Bass, baixo caminhante. Como é que faz um Walking Bass? Basicamente, você vai usar as notas do acorde, né, do arpejo, e da escala também de cada acorde. Mas você tem que observar o seguinte: sempre a primeira nota do compasso, você vai cair com a tônica.
E a gente vai tocar uma nota para cada tempo do compasso. Então... Tá vendo? Uma nota por tempo e as primeiras, né? Primeiro tempo sempre cai na nota do acorde, tá? Na tônica do acorde. As outras você pode fazer o que quiser. Tocar o arpejo, trocar a escala, aproximar, né? Do jeito que você quiser. Então você vai construindo suas linhas de baixo de forma a ficar bonito. Eu vou fazer uma linha que é a seguinte. Ó, usando bastante cromatismo. Eu fiz naquela base junto com o acorde. Então você vai intercalando notas do walking bass. No contratempo você toca notas do acorde. Então a técnica está em você montar o acorde de jeito que você consiga fazer o baixo, ó. Fazer, não é tão difícil assim não. Agora eu vou fazer essa linha de baixo sobre a base que a gente acabou de gravar, né? Então vou deixar rolar uma vez. Então sol aos acordes, depois eu coloco o baixo na segunda vez já gravando. Agora é isso aí, agora a gente tem ali os acordes e a linha de baixo. E agora eu vou tocar em cima solo, né? O solo a gente constrói da mesma forma, pensando nas notas do arpejo de cada acorde, na escala de cada acorde e também fazendo algumas escalas de blues, né? Para dar a liga e escalas de bebop. Eu tenho um vídeo também que explica sobre o fraseado, né? Uma coisa que eu fiz também nesse vídeo foi a harmonia quartal. Então eu peguei o campo harmônico, eu fiz uma sequência de acordes quartais. Então o que é isso? Acorde quartal, ou harmonia quartal, é o acorde que você faz com superposição de quartas. Então, por exemplo, se eu pegar um Dó, o campo harmônico de Dó, o tom de Dó maior, né? E tocar as notas da escala, só que sobrepondo em quartas, eu vou ter Dó, Fá, Si e Mi. Tudo em intervalo de quartas. E se eu fizer isso para cada nota da escala, eu vou achar esse tipo de som. Bem moderno, né? Ó. Então é importante aprender esses formatos de acordes, né? Harmonia quartal. Sem improvisar. E por exemplo, eu usei lá naquela parte da bossa nova, onde eu fico numa sequência aqui, 2-5-1, né? 2-5-1 de Dó. E uso um sexto grau alterado para preparar o segundo grau. Não é? Então nesse exemplo, eu uso acordes de harmonia quartal, não é? Do campo harmônico de Dó, porque eu estou fazendo 2-5-1. 6 de Dó maior, né? Ó, então em cima desse Ré menor dórico aqui, ó, eu
posso usar todos os acordes do campo harmônico. Então, a harmonia quartal, você não usa um único acorde só naquele grau. Você pode fazer todos em cima de um único acorde. Então, estou tocando um Ré menor. Eu posso usar, ó, todos os quartais, ó, do campo harmônico de Dó em cima do Ré. E assim sucessivamente. Então, por isso que fica bonito, né? Eu tô fazendo aqui, ó, Ré. Usei todo sobre o Ré, ó. E se você quiser saber mais, eu tenho uma série de livros chamado Violão e Guitarra, né? Onde a gente trabalha isso no quinto volume, que é sobre acordes, escalas e arpejos. Lá eu passo todos os acordes, todas as escalas, todos os arpejos aplicados em cada campo harmônico. Inclusive esses acordes de harmonia quartal também. Então é isso aí. Isso foi para atender o pedido do nosso amigo Davi Nunes. Espero que você tenha gostado. E você também que ainda não curtiu o canal, aproveita, curte o canal, se inscreve aí. Se quiser aprender mais, eu tenho um curso chamado Teoria do Jazz e a Arte da Improvisação, onde a gente trabalha esses assuntos e outras coisas ainda mais avançadas. Nesse curso a gente está estudando essa matéria de forma mais aprofundada, não é? Com todo o conteúdo, não é? É um curso bem abrangente, onde você vai ter toda a matéria. Você pode olhar na descrição desse vídeo, tem lá para você saber mais detalhes sobre o curso, né? Todo o conteúdo. É um conteúdo bem amplo, o curso ele é bem grande. É vitalício o seu acesso, você pode assistir quantas vezes você quiser. E ele ainda está na promoção, então aproveita, se inscreve se você quiser aprender mais. E agora eu vou terminar fazendo um solo sobre aquela base de blues que a gente acabou de gravar. É isso aí, um abraço e até o nosso próximo vídeo.